walk through the darkest valley. I was lost, couldn't find my way. But then I heard him from within. He who died for my sins. He spoke my name, then I saw his face. Yes, I've seen his eternal glory. I felt his hand when I was astray. I never knew until then what his love truly. Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Acabei de levantar, gente, ó, já com a garrafinha de café aqui que eu fiz. Vou gravar dois vídeos pra vocês hoje, pra não ficar tão grande. Hoje é 7 de setembro, os meninos já estão se arrumando, tem uma apresentação linda na escola. Aqui, né, da escola militar, vai ter uma apresentação bem linda deles. E hoje, 7 de setembro, também é aniversário do Dave, meu sobrinho, filho da Tati. E a gente vai tomar café da manhã lá, que ela convidou. E aí eu fiz um cafezinho aqui pra levar e também um mangolão. E a gente combinou de cada um levar um pratinho, né? E a gente tomar café da manhã lá. Então, a gente vai se arrumar e eu volto aqui com vocês. Gente, ó, estamos prontos pra ir. Agora eu vou mostrar a Pérola e o Neto, todos lindos. E vou mostrar tudo lá pra vocês. Agora a gente vai lá pra casa da Tati e vou mostrar meu look do dia pra vocês. É esse macacão bem lindo, todo na alfaiataria, que você encontra nas lojas Amora, tá? Se você desejar o link, eu vou deixar aqui pra vocês. Coloquei esse tênis, que a gente vai andar muito lá hoje, né? E coloquei também pra acompanhar essa bolsa aqui colorida. Vocês gostaram do meu look de hoje, gente? Digam aí. Gente, olha aí, ó. Tanto que tão linda, meu Tonete tirou o Bibi, com a Pérola vai ser porta-bandeira do estado do Piauí, gente. A Pérola vai estar representando. Agora a gente vai pro café da manhã lá na casa da Tati e eu vou mostrar tudo pra vocês, essas lindezas aqui, ó. Gente, tanto que são lindos. Bora, bora. Então, gente, ó, não perca o próximo vídeo. Eu vou gravar agora o café da manhã na casa da Tati. A gente cantando parabéns pro Dave. O próximo vídeo é do 7 de setembro. Passa. Olha aqui, temos gato também, gente. Muladeiro. Fala oi, meu bem. Olá, tudo bem? Gente, chegamos aqui na casa da Tati pro café da manhã. Delicioso. Ah, gente, já vou avisar vocês, a casa da Tati tá em reforma. Tá reformando, trocou aqui o portão. Então, eu acho que tá meio bagunçado por aqui por fora, né? Ó, ó como é que tá, ó. Reformando a casa da Tati aqui. E aí, querida? Aqui, ó, trouxe um mangolão, minha filha, quentinho, ó. Um gato. E aí, aniversariante? Olha, eu trouxe o menino. Eu não sei se tem. Mamãe, cadê o café? Eu trouxe um café também. Dá uma garrafa aí. Ele vai comer o bolo do aniversário agora? Dele, eu comprei. Meu Deus, a mulher filmando tudo, ô Jesus. Não, não quero bolo de aniversário não, dessa, não. Dave, vai te arrumar, Dave. Eu não sei se esse bolo tem requeijão dentro, pega lá a faca. Deu, pai. Não, nós é convidado especial. Não, o amigo me ligou, foi 6 horas da manhã. Amém. Oh,
Gente, vou finalizar esse vídeo aqui com vocês, né, do café da manhã, aqui na casa da Tati. Já estamos indo lá pro evento agora, de 7 de setembro, tá? E aí eu vou começar outro vídeo com vocês para não ficar, né, emendado e ficar um vídeo grande. Então nós vamos para lá agora e vai ser lindo. Não perca o próximo vídeo, tá, gente? Pensa num evento maravilhoso que vai ser hoje, vocês que gostam aí, né? Eu fico apaixonado, né? Ainda mais vendo meus filhos marchando. É, nesse evento lá hoje da independência do Brasil, somos 200 anos, né, de independência, e a nossa oração é que Deus salve e sare a nossa nação, né, em nome de Jesus, que ele venha colocar governantes naquela cadeira lá para sentar, que siga os princípios do Senhor, né, porque senão, gente, a coisa tá feia. Mas o Senhor coloca, mas depende muito de você, da sua decisão, das nossas decisões, né? Então que nós possamos saber quem nós vamos colocar sentado lá para governar a nossa nação. E é isso. Vou cobrar direito da minha imagem aí, ó.